Olá, preciosa do canal. Estou aqui na Vazevedo, aquelas blusinhas maravilhosas que todas vocês já se apaixonaram. E é aqui, ó. Olha nossas preciosas, toda vestida. Modelo lindo. Bom dia, bom Jaque. Dia. Olha aí, a Jaque tá numa blusinha ciganinha, ombro a ombro. Max Flair, né? Isso, Max Flair. De quanto, Jaque? R$15. Olha, fabricação própria. Quantas cores a gente vai ter desse modelo? Tem umas 10 cores. Olha que luxo, menina. Então vem conhecer aqui, ó, Vazevedo. Estou aqui no shopping Albraz 568. As nossas blusinhas maravilhosas. Pode passar, meu amor. Olha só. Nosso zap de contato para vocês. O box é 568. O WhatsApp aqui é de sucesso. 961-784-1000. Pode chamar. Enviamos para todo o Brasil. A partir de quantas peças, menina? 3 peças. Para envio, a partir de 10 peças. R$200. E aqui na loja, 3 peças. Aqui na loja. Do ônibus também entrega, né? Sim. Olha só, vou passar para vocês mais uma blusinha maravilhosa com a nossa preciosa aqui, ó. Olha essa aqui. Luxo. Meninas, e vender umas calças também, tá? Olha que linda. Blusinha de amarrar aqui com uma pequena fenda. Olha que luxo. E ela é flare também. Olha só, arrasou nosso modelo. Qual o seu nome, preciosa? Paula. A Paula tá arrasando aqui. Vazevedo. E a nossa... A blusa tá de quanto? R$15. R$15 a nossa. Várias blusinha. Cores. Linda, com várias cores. Vamos ter as nossas calças também flare. Olha que luxo. Por R$25. PMG. R$25 as nossas calças também. PMG. Aqui é preço baixo porque somos fabricantes. Estamos aqui no melhor do Brás, hein? Olha só. Mais um look com a Miss Line. Miss Line tá vestindo naquela blusa maravilhosa. Olha que a nossa bom Miss dia, gente. Olha que linda essa blusinha. Toda abertinha do lado. E você pode usar ela soltinha também. Maravilha. De quanto, Miss? R$15. Olha aí, aquela blusinha bem diferenciada. Uma manguinha bem fufuzinha aqui pra vocês. E toda abertinha. Olha que linda, meninas. Maravilhosa. Sensualidade, bom gosto, com várias cores. Sim, tem apenas R$15, né? Só na Vazevedo. Você encontra essas variedades. Aí sim, e essas preciosidades. Olha as nossas flares. Nossas flares arrasando aqui, ó. Max Flare com botão. Sucesso. R$25, isso, né? R$25. Várias blusinhas pra vocês. Olha, dessa que a Miss Lery tá vestida é R$15 e tem várias cores, né, Miss? Sim, tem várias cores dela. Essa que a nossa Jaque estava vestida, olha a cor também, no verde militar. E temos esse modelo também, transpassada, todo no, na cobra, né? Xadrez, cobra. Olha aí, é sucesso, menina. R$13 no atacado, né? Olha a minha equipe aqui de sucesso. Minhas preciosas aqui, vem Vazevedo arrasando. Luxo. Blusinhas, todas fabricação própria. Olha aí, ó. Chama no WhatsApp. É sucesso, meninas. Vem que vem. Olha só, preciosa. Mais um look perfeito para vocês ficarem divas linda. Essa blusinha que a nossa preciosa tá usando, apenas R$10. É aqui na Vazevedo, qualidade, ótimo preço para vocês, então vem conferir. Temos as calças também, a calça flare a R$25 no atacado. Olha só, vem comparecendo aqui, ó, Vazevedo. Mais um look perfeito. Vem, Paulinha. É Paula, né, Paula? Olha só, nossa Jaque tá com outro look maravilhoso. Olha, blusinha transpassada. Temos assim, zebra, temos animal print, temos também ela na cobra, temos também lisa. Qualquer blusinha transpassada aqui na Vazevedo, de quanto, Jaque? R$13. R$13, olha que luxo. Arrebentou, hein, meninas? Vazevedo, aquela blusinha maravilhosa pra vocês. Qualidade e ótimo preço. Olha aí,
A Miss Lane também tá vestida num look maravilhoso. Mais outra peça diva. Vem, meninas. Olha a Miss arrasando no Animal Print. Luzinha Flare. Arrasa, hein, meninas? Apenas quanto, Miss? R$13. Olha só, vem pra loja. Vem, meninas, qualidade, ótimo preço, só onde? Na Acevedo. Aceitamos cartão também. Vem pra loja, meninas. Olha só, preciosa, várias blusinhas aqui pra vocês. De R$10, temos xadrez, lisa, blusinha de amarrar, animal print, várias cores, várias novidades. A Vazevedo arrebenta. A Letícia vai estar aqui sempre para atender vocês. A Lê, a nossa atendente aqui. E temos nossos modelos aqui maravilhosos também. Todos os dias com os looks maravilhosos da Vazevedo. Olha aí, ó. Luxo, qualidade, ótimo preço. Só onde, meninas? Só aqui na Vazevedo. Dia das Mães é aonde, meninas? Na Vazevedo.